grupo Rofim, que reúne médicos da comunidade judaica, realizou uma palestra com a participação da médica Lea Grimberg e do rabino Davi Weitman, que falaram sobre o envelhecimento e judaísmo. O grupo do Rofim Brasil começou quando eu estava na faculdade de medicina, e eu senti que, na verdade, os médicos, os estudantes que estavam se formando, eles eram jogados no mercado, jogados no mundo como mais um. E eu senti que, como nossa comunidade é muito ligada, muito conectada e ajuda um ao outro, a gente podia formar uma associação de médicos judeus do Brasil todo. Basicamente, o objetivo principal do projeto é realizar um relacionamento profissional, social e religioso entre os membros, estudantes e medicina. Já temos hoje afiliados quase 600 membros e, se Deus quiser, queremos expandir e também, com esse evento de hoje, ajudar toda a comunidade judaica no debate de temas relacionados à temática de medicina e judaísmo. Acho que eventos como esse, através do Rofim, pelo Jonas, que se propõe a trazer, agregar conhecimento e informação a toda a comunidade judaica, é sempre aberto a toda a comunidade, e isso traz cada vez mais informação, e essas informações são usadas por todo mundo. A médica ressaltou os estudos a respeito de doenças que ocorrem principalmente na velhice, enfocando o Parkinson e mal de Alzheimer. Já o rabino Davi ressaltou a visão judaica da velhice e o respeito que devemos ter por pessoas idosas pela sua sabedoria e experiência de vida. Quanto mais idade, mais sabedoria e mais experiência de vida. Quanto que a religião colabora na cura de uma pessoa, ou assim, ajuda também talvez na parte de envelhecimento. Uma coisa muito importante, quando a pessoa está doente, a família está doente, porque todo mundo fica em função da doença da pessoa. É triste para todo mundo, a pessoa exige cuidados, então ter uma espiritualidade, isso realmente ajuda muito, ajuda como as pessoas vão reagir a isso. A alimentação nunca chega. Ambos citaram como viver bem e com saúde por muitos anos, sendo necessário o principal foco, a alimentação. A Torá tem alguma explicação para essas doenças atuais que antigamente não existiam? Muitas doenças atuais estão ligadas à alimentação. A pessoa tem que se cuidar muito na alimentação, porque quando a Torá recomenda as leis alimentícias do kasher, é muito mais do que a gente imagina. Ao final, o público pôde ainda tirar suas dúvidas. O que mais me valeu é que existe um investimento que está sendo feito nessa área. E uma pergunta, eu acho que sucinta, é algo que já se sabe há milênios, né? Que os nossos sábios já sabiam, que atividade física é muito importante. Parece tão simples, mas a gente deixa de fazer, não só atividade intelectual, e comer menos. A palestra de hoje me mostrou que realmente as pesquisas, elas tentam agora descobrir a causa e não curar o resultado, né, da doença, porque estava lendo pesquisas que estavam descobrindo, mas era só o resultado. E a doutora, né, que fez a palestra, ela me mostrou que eles estão tentando encontrar a causa. Thank you.
Não se esqueça de acender as velas do próximo Shabbat. Dia 15 de junho, em São Paulo, às 17 horas e 7 minutos. No programa passado, você acompanhou mais uma parte da viagem feita pelo Projeto Alicerces. Veja agora a continuação. Muitas brachot, muita saúde, muitas alegrias, caminho da Torá para todo mundo. É bom esse, né? É, claro, parnassá para todo mundo, para a Gabi ali, que também tá forte, segurando ali o... A gente tá aqui no túmulo do Hamar, que foi um personagem muito importante na religião judaica. E estou pedindo muita felicidade e saúde, e muito sucesso para mim e para minha família, sobretudo. E é muito orgulho ter a oportunidade de ficar aqui na Polônia, na Polônia, em Cracóvia, para conhecer os nossos antepassados e as personagens tão, tão importantes que fizeram parte do nosso povo. Chamou o bispo e chamou o rabino para uma conversa. Isso está escrito na Torá? Não está escrito? Por quê? Como? Obviamente o rabino foi bastante humilhado. A sua opinião sobre nossa programação através do e-mail programafontes@yahoo.com.br.